apoiar os produtores rurais do município a escoar a produção e se desenvolver cada vez mais. Esse é um dos objetivos do programa Porteira para Dentro da Prefeitura de Juiz de Fora. Os serviços de infraestrutura nas propriedades começaram a todo vapor, começando por aqui, em Rosário de Minas, na propriedade do agricultor Marley. Com essa estrada aqui assim, muito barco não chove, não tinha como passar. Com esse projeto da Prefeitura de Porteira para Dentro, vai ajudar muito o outro produtor. Necessita sempre de uma estrada, de uma melhoria da propriedade. Então essa iniciativa da Prefeitura foi muito importante para a gente. A equipe da Prefeitura está abrindo a passagem da estrada para colocar manilhas. Depois, será feito patrulhamento. Tudo isso para facilitar o escoamento da produção do agricultor e melhorar o acesso dos moradores. Neste primeiro semestre, 59 produtores estão classificados para serem atendidos pelo programa.